Ontem à noite o presidente Bolsonaro fez um discurso mentiroso em rede nacional que foi acompanhado de panelaços, o que tem sido de costume toda vez que o Bolsonaro fala alguma coisa em rede nacional. Mas ficou muito claro pelo pronunciamento de ontem que não será tão fácil derrotar Bolsonaro em 2022 como algumas pessoas estão achando. Basta lembrar do que aconteceu com Donald Trump nos Estados Unidos no ano passado. Trump teve, no auge da pandemia no país, a segunda maior votação da história, perdendo somente para Joe Biden, que foi o vencedor. Aqui no Brasil, as eleições vão ser em 2022, em outubro, no fim do ano. Até lá, é muito possível que a pandemia já estará controlada. E o pronunciamento de ontem foi um pronunciamento eleitoral. Mas eu vou explicar isso tudo para você, então fica até o final do vídeo para que você possa entender todas as nuances do discurso de Bolsonaro. É claro que o discurso de Bolsonaro ontem foi uma reação ao que aconteceu no sábado. Porque as manifestações de sábado em favor do impeachment, em favor da CPI contra o próprio presidente, foram uma materialização nas ruas das últimas pesquisas que mostram o Bolsonaro derretendo a aprovação e ele perdendo as eleições para Lula tanto no primeiro quanto no segundo turno. Então, os números, as pesquisas foram materializadas com manifestações muito volumosas, bem maiores do que as manifestações de apoio a ele. A Avenida Paulista esteve lotada, então isso é muito significativo. E para piorar, novas manifestações já estão sendo programadas para o próximo dia 19, para o próximo sábado, sábado, enfim, para o próximo dia 19. Em breve vão correr novas manifestações. Isso é muito ruim para o presidente. Então o que ele fez? Um discurso eleitoreiro. Mas logo no início, Bolsonaro já começou a mentir, falando que a culpa da situação econômica e social que nós vivemos não é dele. Olha, esse esse fecha tudo, não é minha culpa. O problema econômico não é minha culpa. Todos nós sabemos que sim, a culpa é de Bolsonaro, porque ele não comprou as vacinas. Ele demorou para comprar tanto a vacina da Pfizer quanto a vacina do Butantan. Se nós tivéssemos comprado as vacinas quando era para terem sido compradas, nós poderíamos ter antecipado em muitas semanas o nosso processo de vacinação. Poderíamos estar parecido com a Europa, o que não temos nesse momento. Na Europa vai ter o um Campeonato Europeu de Futebol de Seleções. Estádios vão estar cheios. Aqui nós estamos brigando para não ter a Copa América. Uma situação muito diferente. E a culpa é de quem? É de Bolsonaro. Mas o discurso de ontem, como eu falei, foi um discurso eleitoreiro. E por que ele começou a falar sobre isso? Jogando a culpa do caos econômico em governadores e prefeitos. Porque ele espera que em 2022 a crise pandêmica, a crise sanitária, já esteja controlada. Sobrando somente a crise econômica. E ele vai dizer: essa crise atual não é minha. A culpa é dos governadores. A culpa é dos prefeitos. Porque o próprio Bolsonaro disse nós vamos vacinar toda a população até o final de 2021. Será que nós vamos conseguir vacinar mesmo? São Paulo antecipou, soltou o cronograma dizendo que vai vacinar toda a população do Estado até o final do ano. Até outubro, mais ou menos. Vamos fazer uma continha aqui de boteco. Uma continha rápida. Se nós aplicássemos um milhão de doses... Por dia, nós levaríamos quatro meses para vacinar toda a população adulta do Brasil. Nós estamos produzindo, nós estamos aplicando um milhão de doses. Então esse é um ponto. Nós não estamos fazendo isso. Esse é um ponto. Chegaremos até 2000, final de 2021 com toda a população vacinada? Essa é uma questão. Mas Bolsonaro aposta nisso e já fez uma sinalização para o futuro ao dizer que nós teremos um PIB de 4% no final de 2021. É um PIB Considerável. Eu sei que muitos vão dizer: olha, mas é um voo de galinha, esse PIB não vai ser revertido para a população. Você tem razão, você tem toda a razão. Mas o um indicador econômico dizendo que, que o país cresceu 4% é significativo. E também nós temos que lembrar que Bolsonaro ele consegue, pelo fato dele ser presidente, de trazer incentivos artificiais para o consumo, seja turbinando o Bolsa Família, como o Ciro Nogueira, que é o presidente do PP, no caso do Progressistas, falou recentemente, durante essa semana mesmo ele falou. Então o que, que acontece? Se nós tivermos um indicador de 4% de crescimento em 2020, no caso o PIB, e o Bolsonaro de modo artificial incentivar o consumo das famílias, a população vai ter a sensação... De que de fato nós estamos tendo uma melhora econômica. E assim ele pode controlar a raiva da população e disputar com maiores chances de vencer 2022. Porque vocês sabem, ganhar uma eleição basta controlar a raiva da população, administrar a raiva, a cólera da população. Porém, há uma variável aí que precisa ser analisada, e isso é importante, que é o tempo de luto. Quanto tempo vai durar o luto da população? Por conta dos mortos pela Covid. E aí nós temos que lembrar daquela análise que nós fizemos, eu vou deixar o link aqui na descrição, daquele vídeo que eu fiz a matemática da derrota de Bolsonaro. Uma matemática simples, uma conta de boteco, mas é importante. Porque partindo daquela conta do Kassab de que uma pessoa morta pela Covid influencia e impacta diretamente outra 100, por conta de família, amigos, colegas de trabalho, vizinhos, enfim, se nós tivéssemos 500 mil mortos, Multiplicados por 100, são 50 milhões de pessoas afetadas pela pandemia, diretamente pela Covid. E aí, fazendo todos os cálculos de votação de Bolsonaro, cálculos estimados, nós teríamos 19 milhões de eleitores de Bolsonaro, que votaram em Bolsonaro em 2018, afetados diretamente pela pandemia. Quanto que será o tempo de luto dessa população? Isso nós precisamos saber. Porque a diferença de Bolsonaro para Fernando Haddad em 2022, em 2018, foram de apenas 5 milhões de eleitores, 10 milhões de votos, é uma diferença de 5 milhões de eleitores. Se Bolsonaro perder 5 milhões de eleitores, ele perde a eleição. Comparando os números de 2018, obviamente. Então é uma situação que não vai ser tão fácil vencer, mas Bolsonaro precisa manter ali pelo menos 5 milhões de eleitores. Quanto tempo será o luto da população? Os incentivos artificiais de consumo de Bolsonaro, como ele já começou a falar ou a insinuar no discurso de ontem, serão suficientes? Então, esse foi o resumo do discurso de Bolsonaro. Um discurso eleitoreiro, Bolsonaro não fez nenhum tipo de piada. Um discurso eleitoreiro em reação às manifestações de sábado, já projetando o cenário dele para 2022. O discurso de ontem de Bolsonaro. Inicia a corrida eleitoral do presidente para 2022. A campanha de Bolsonaro começou ontem. Ontem foi o início da campanha de Bolsonaro. Mas deixe aqui nos comentários as suas percepções a respeito do discurso do presidente. Preciso muito saber o seu ponto de vista. É sempre importante porque vocês complementam a visão aqui do canal. Me sigam também no Twitter Oficial, e no Instagram Canal Profileo.